Eu vi muita gente casando pelo plano de saúde da Globo. Ah, é? é. Poder... Fica a dica, você que tá entrando na Globo, casa. Ca... Uma pessoa que não é da Globo casando não Daí com... entra. Ah. E eu falava: isso não pode ser um motivo pra pessoa casar.